Não adianta te dar todas as coisas do mundo. 10 milhões de discos vendidos em 20 anos de trabalho. Os números impressionam. E o novo CD de Leonardo, Coração Bandido, parece que vai pelo mesmo caminho de sucesso. Você me diria... Mas o sucesso do disco não depende só da qualidade das faixas. Fazer a via crucis dos meios de comunicação é indispensável. E a gente aproveitou a ida do cantor até a Rádio Transamérica para mostrar um pouco dos bastidores dessa correria toda. Ajusta daqui, ajeita de lá, quase tudo pronto para receber o Léo e a animada banda que acompanha o ex-catador de tomate há mais de 10 anos. Os músicos são unânimes em elogiar o alto astral do chefe. Realmente ele é uma pessoa divertida 24 horas. Vai. É, né? Sempre assim. Ele é brincalhão, adora brincar no palco também. Ele faz o show contente. Pense em mim, chore por mim. Enquanto Léo não chega, o Vitrine ganha uma palhinha dos competentes e engraçadíssimos integrantes da banda. E eis que surge Leonardo, sempre de bom humor. Já chega entregando os apelidos da galera. O Ney do Cavaco, Ney, né? Do Cavaco. O Zé no teclado. Ney do Cavaco. O Baby Sauro no baixo. Baby, né? Sauro no baixo, o Mentira, né? O Mentirinha, tem perna, perna curta. Perna curta. O Zé Antônio é o galanteador aí da banda. Isso, Zé Antônio. Aqui ninguém fica triste, cara, graças a Deus. Quando tá triste é porque o ônibus não para pra eles comer e aí começa a ficar triste. Cara feia, né? É fome. Pra aguentar o tranco da estrada só com um clima assim bacana com a rapaziada, né? Essa galera sofre na estrada, viu, bicho? Porque eu falei, eu vou de avião e tô cansado. Tem hora que eu vou do hotel pro show, já vou dormindo dentro da van, porque artista é esse, que pra andar 10, 2 quilômetros vai dormindo, cansaço, né? Eu imagino eles. Eles vão de busão, né? Às vezes, né? De 5 mil quilômetros pra trás, eles vão de ônibus. Mais passagem de som, tudo em cima. No vai vendo o corredor, damos de cara com a Gislaine, a locutora atrasada que esperava pra entrar no ar. Leonardo, sucesso total, um dos artistas mais pedidos na programação. Que você ainda não sabe se vai ancorar. Pois é, tô aqui. Se precisar, eu entro. Agora sim. O estúdio tá liberado pra mulherada que se acotovelava por um lugar pertinho do cantor. As privilegiadas fãs não perdem tempo. Todas de câmeras em punho pra não perder nenhuma imagem do ídolo. E no maior clima de quem sabe faz ao vivo, Leonardo prova que depois de tanto tempo na estrada, o carisma continua intacto. E a banda, afiadíssima. Isso sem falar no coro de vozes femininas. Manda brasa aí, Léo.